Shalom! Neste vídeo especial, vamos abordar de forma resumida a história de Israel. Se você gosta de conteúdos como esse, assine o canal, badale o sininho, curta e compartilhe. Ajude o canal a crescer no YouTube e a ampliar o seu alcance para que mais pessoas tenham acesso a conteúdos como este, de excelente qualidade. Então disse, não te chamarás mais Jacó, mas Israel, pois como príncipe lutaste com Deus e com os homens e prevaleceste. Gênesis 32, 28. Vamos começar falando sobre o significado do nome de Israel. Em primeiro lugar, Israel significa príncipe com Deus e também representa o próprio Messias. Veja, a afirmação de que Israel significa príncipe com Deus é fundamentada no hebraico bíblico. A palavra Israel pode ser composta por duas partes. Isra, que significa lutar ou perseverar, e El, que é uma abreviação de Elohim, uma das formas de se referir a Deus em hebraico. Outra possibilidade é que seja formada pela palavra príncipe, em hebraico Sar, e El. Portanto, Israel pode ser interpretado como aquele que luta com Deus ou príncipe com Deus. Ambas as referências aparecem relacionadas ao patriarca bíblico Jacó, que teve seu nome mudado para Israel após lutar com um anjo. Então disse, não te chamarás mais Jacó, mas Israel, pois como príncipe lutaste com Deus e com os homens e prevaleceste. Gênesis 32, 28. Na concepção bíblica, Israel não só representa uma pessoa, no caso Jacó, e o povo escolhido por Deus, ou seja, a nação de Israel, mas também tem uma conexão profunda com o Messias, que é esperado para governar Israel e o mundo como um príncipe com Deus. Assim, a afirmação de que Israel representa o próprio Messias está relacionada às profecias messiânicas encontradas no Antigo Testamento, onde Israel é frequentemente associado à vinda do Messias e ao estabelecimento do reino de Deus na Terra. Por exemplo, em Isaías 49, 3, o Messias é chamado de Israel, indicando que ele é o cumprimento das promessas feitas a esse povo. E disse-me, tu és o meu servo, ó Israel, em quem me gloriarei. Isaías 49, 3. Essa associação entre o Messias e Israel é amplamente reconhecida nas tradições judaica e cristã. Além disso, a palavra Israel também pode ser dividida em duas partes, Yashar, que significa reto ou correto, e El, que representa Deus. Portanto, Israel pode ser interpretado como reto perante Deus ou aquele que é correto diante de Deus. Assim, a interpretação sugere que Israel deve ser um povo reto e justo perante Deus, seguindo os caminhos corretos e obedecendo aos mandamentos divinos para manter uma relação íntegra com o Senhor. Desta maneira, Israel é conceituado como um povo que deve ser correto perante Deus, trazendo alegria ao Senhor, como a noiva ou a esposa de Deus. Israel é concebido como mais do que apenas um conjunto de pessoas, é um povo de adoração. Israel é formado pelos descendentes de Isaac e das 12 tribos. No caso, as duas tribos ao sul e as 10 tribos ao norte, que foram divididas no período de Jeroboão. Existem duas concepções para a nação de Israel, a dos filhos naturais, descendentes de Isaac, e a dos filhos espirituais, que são considerados filhos da promessa em todas as nações da terra. Isso porque Abraão foi chamado para ser pai de muitas nações, não apenas da nação israelita. Por exemplo, Ruth era de um povo inimigo, mas teve fé no Senhor e foi enxertada no povo de Israel. Ruth foi a bisavó de Davi e está na genealogia do Messias. Mesmo com a divisão das tribos, na concepção do Senhor, Israel é considerado um único povo. A Nova Aliança, o Novo Testamento, menciona a representatividade e a instrução do Senhor para a existência de apenas um só povo. Anteriormente, os gentios estavam separados da comunidade de Israel, sem esperança e sem Deus. Agora, em Cristo, eles foram aproximados do povo de Deus. Leia com calma Romanos capítulo 11. Fases da história de Israel. Abraão e os patriarcas, cerca de 2000 a.C. a 1800 a.C. Abraão é considerado patriarca fundador, tendo recebido uma chamada divina para deixar Ur dos Caldeus e se estabelecer na terra de Canaã. Os descendentes de Abraão, conhecidos como os patriarcas, incluem Isaac e Jacó.
Êxodo e conquista de Canaã, cerca de 1450 a.C. a 1200 a.C. Os descendentes de Jacó, conhecidos como israelitas, foram escravizados no Egito. Moisés liderou o Êxodo, a saída do povo do Egito. A liderança de Josué os conduziu à conquista da terra de Canaã. Período dos Juízes, cerca de 1200 a.C. a 1020 a.C. Após a conquista de Canaã, a terra foi governada por juízes, líderes locais que emergiam em tempos de crise. Monarquia Unida, cerca de 1020 a.C. a 922 a.C. Sob os reinados de Saul, Davi e Salomão, Israel experimentou uma breve unidade. Davi conquistou Jerusalém e Salomão construiu o templo em Jerusalém. Divisão do Reino, 922 a.C. Após a morte de Salomão, o reino foi dividido em Israel, Norte, e Judá, Sul. Exílio do Reino do Norte, 722 a.C. O reino de Israel foi conquistado pelos assírios, e muitos israelitas foram deportados. Exílio do Reino do Sul, 586 a.C. O reino de Judá foi conquistado pelos babilônios, e Jerusalém e o templo foram destruídos. Os judeus foram levados para o exílio na Babilônia. Retorno do exílio, 538 a.C. a 515 a.C. Após a queda da Babilônia para os persas, Ciro, o Grande, permitiu que os judeus retornassem a Judá e reconstruíssem o templo em Jerusalém. Período pós-exílio e período do Segundo Templo, 515 a.C. a 70 d.C. Judá ficou sob a influência de várias potências, incluindo os gregos e os romanos. O Segundo Templo foi construído. Jesus Cristo viveu durante esta fase. Destruição do Segundo Templo, 70 d.C. Os romanos destruíram o Segundo Templo em Jerusalém durante a Revolta Judaica, marcando o início da diáspora. A destruição do Segundo Templo em Jerusalém foi um evento catastrófico na história do povo judeu. Este templo, originalmente construído pelo rei Salomão, foi reconstruído após o retorno dos judeus do exílio babilônico. Tornou-se o centro espiritual e religioso do judaísmo, onde as pessoas se reuniam para adorar a Deus, oferecer sacrifícios e celebrar festivais religiosos. A primeira grande revolta contra o domínio romano se iniciou no ano 66. Também conhecida como Grande Revolta Judaica, a rebelião duraria até o ano 72, quando o general Tito invade a região e destrói Jerusalém e o Segundo Templo. Cerca de 1 milhão de judeus teriam morrido durante os combates, segundo alguns pesquisadores. A região é transformada em província romana e batizada com o nome de Província Judaica. A segunda e última rebelião contra os romanos foi a Revolta de Bar Orba. A revolta foi esmagada pelo imperador Adriano em 135 e os judeus sobreviventes foram feitos escravos e expulsos de sua terra. Na diáspora judaica, muitos judeus foram dispersos por todo o Império Romano e além, o que levou à perda de sua terra, cultura e independência nacional. A destruição do Segundo Templo teve um impacto profundo na religião judaica, levando ao desenvolvimento do judaísmo rabínico, que se concentra mais na sinagoga e na prática da lei religiosa, halahá, em vez de sacrifícios no templo. Este evento também serviu como um catalisador para o desenvolvimento do cristianismo, que se separou do judaísmo e expandiu-se como uma religião independente. Diáspora, anos 70 ao século 19. Os judeus foram dispersos por várias partes do mundo, mantendo sua identidade e práticas religiosas. Essa dispersão foi resultado das campanhas militares romanas contra a revolta judaica de Bar Orba e a subsequente queda de Jerusalém. Com a destruição do templo, o centro religioso e cultural do judaísmo foi eliminado, levando muitos judeus a se espalharem por diferentes regiões do mundo. Durante os 2000 anos de duração da diáspora, a presença judaica em Jerusalém e seu entorno foi constante, embora diminuta. No mesmo ano de 135, Adriano renomeou a província Judeia para a província Síria-Palestina, um nome grego derivado de Filisteia, em hebraico, Pelexé, terra dos filisteus, como tentativa de humilhar os judeus e desligar a terra de seu passado judaico. Denominando Palestina, Adriano tencionou fazer menção ao pior inimigo do passado de Israel. A Misná e o Talmud Yerushalmi, dois dos textos sagrados judaicos mais importantes, foram escritos na região neste período.
Ao longo dos séculos, os judeus mantiveram sua identidade e práticas religiosas, adaptando-se aos diferentes ambientes culturais em que viviam. Durante a diáspora, comunidades judaicas floresceram em diversos lugares, como na Europa, no Oriente Médio, na África, na Ásia e mais tarde, nas Américas. Apesar das dificuldades e perseguições enfrentadas em muitos lugares ao longo da história, os judeus conseguiram preservar sua fé, cultura e tradições. Diversos domínios sucederam na diáspora. Domínio Bizantino, 313 a 636. Ao final do século IV, após o imperador Constantino adotar o cristianismo, em 313, e a fundação do Império Bizantino, a terra de Israel tinha se tornado num país predominantemente cristão. Igrejas foram construídas em locais sagrados cristãos em Jerusalém, Belém e Galiléia, e fundaram-se mosteiros em muitas regiões do país. Os judeus foram privados da autonomia relativa que tinham anteriormente, do direito de ocupar cargos públicos, e foram proibidos de entrar em Jerusalém, exceto num dia do ano, o dia de Tisha B'Av, 9 de Av em hebraico, e somente para lamentar a destruição do templo. A invasão persa de 614 foi auxiliada pelos judeus, inspirados pela esperança messiânica da libertação. Em troca da sua ajuda, recebiam o governo de Jerusalém. Esse período durou aproximadamente 3 anos. Subsequentemente, o exército bizantino recuperou o domínio da cidade, em 629, e mais uma vez expulsou os seus habitantes judeus. Depois dos bizantinos, os muçulmanos conquistaram a Palestina em 638. Domínio Árabe, 636 a 1099. A conquista da terra pelos árabes ocorreu 4 anos após a morte de Maomé, em 632, e durou mais de 4 séculos, com califas governando primeiro a partir de Damasco, depois de Bagdá e do Egito. No início, a colonização judaica em Jerusalém foi retomada, e a comunidade judaica recebeu o status de dhimmi, não-muçulmanos protegidos, o que lhes garantia vida, propriedade e liberdade de culto, em troca do pagamento de taxas e impostos territoriais especiais. No entanto, logo restrições contra não-muçulmanos, em 717, afetaram a conduta pública dos judeus, assim como suas práticas religiosas e seu status legal. A imposição de pesados impostos sobre terras agrícolas fez com que muitos se mudassem de áreas rurais para as cidades, onde sua situação melhorou pouco. Enquanto isso, o aumento da discriminação social e econômica forçou muitos outros a deixar o país. Ao final do século XI, a comunidade judaica na terra tinha diminuído consideravelmente, tendo perdido parte de sua coesão organizacional e religiosa. A área do Levante foi controlada por diferentes estados muçulmanos ao longo dos séculos, à exceção do controle dos cristãos cruzados. Domínio dos Cruzados, 1099 a 1291. Durante os 200 anos seguintes, o país foi dominado pelos cruzados, que, atendendo a um apelo do Papa Urbano II, vieram da Europa para recuperar a Terra Santa dos infiéis. Em julho de 1099, após um cerco de 5 semanas, os cavaleiros da Primeira Cruzada e seu exército de plebeus capturaram Jerusalém, massacrando a maioria dos habitantes não cristãos da cidade. Presos em suas sinagogas, os judeus defenderam sua região, mas foram queimados vivos ou vendidos como escravos. Durante as décadas seguintes, os cruzados ampliaram seu poder sobre o restante do país, em parte por meio de tratados e acordos, mas principalmente através de sangrentas conquistas militares. O reino latino dos cruzados constituía-se de uma minoria conquistadora, confinada em cidades e castelos fortificados. Quando os cruzados abriram as rotas de transporte a partir da Europa, a peregrinação à Terra Santa tornou-se popular e, ao mesmo tempo, um número cada vez maior de judeus procurava retornar à sua terra natal. Documentos da época indicam que 300 rabinos da França e da Inglaterra chegaram em um grupo, instalando-se em Acre, Acco, em hebraico, outros em Jerusalém. Após a derrota dos cruzados pelo exército muçulmano de Saladino, em 1187, os judeus ganharam novamente certa liberdade, incluindo o direito de viver em Jerusalém. Embora os cruzados tenham conseguido uma presença no país após a morte de Saladino, em 1193, sua presença limitava-se a uma rede de castelos fortificados. A autoridade dos cruzados na terra terminou após uma derrota final, em 1291,
pelos mamelucos, uma casta militar muçulmana que conquistara o poder no Egito. Domínio mameluco, 1291 a 1516. Sob o domínio dos mamelucos, a terra tornou-se apenas uma província, governada a partir de Damasco. Acre, Jafa e outros portos foram destruídos por receio de novas cruzadas, e o comércio marítimo e terrestre foi interrompido. Ao final da Idade Média, as cidades do país estavam praticamente em ruínas, a maior parte de Jerusalém estava abandonada, e a pequena comunidade judaica vivia na miséria. O declínio do domínio mameluco foi marcado por revoltas políticas e econômicas, pragas, gafanhotos e terremotos devastadores. Domínio Otomano, 1517 a 1917. Após a conquista otomana, em 1517, o país foi dividido em quatro distritos, ligados administrativamente à província de Damasco e governados de Istambul. No início da Era Otomana, aproximadamente 1000 famílias judias viviam no país, principalmente em Jerusalém, Nablus, ou Siquém, Hebron, Gaza, Safed, ou Tzat, e nas aldeias da Galileia. A comunidade era constituída por descendentes de judeus que sempre viveram na terra naquele local, assim como imigrantes do norte da África e da Europa. Um governo eficiente, até a morte, em 1566, do Sultão Suleiman, o Magnífico, trouxe melhorias e estimulou a imigração judaica. Alguns recém-chegados estabeleceram-se em Jerusalém, mas a maioria foi para Safed, onde, em meados do século XVI, a população judaica tinha aumentado para aproximadamente 10 mil, e a cidade tornou-se um próspero centro têxtil e um foco de intensa atividade intelectual. Durante esse período, o estudo da Kabbalah, misticismo judaico, floresceu e esclarecimentos da lei judaica, codificados no Shulchan Aruch, foram disseminados por toda a diáspora a partir das casas de estudo de Safed. Com um declínio gradual na qualidade do domínio otomano, o país estava todo muito negligenciado. Ao final do século XVIII, grande parte da terra pertencia a proprietários ausentes, sendo arrendadas a agricultores empobrecidos, e a tributação era altíssima e arbitrária. As grandes florestas da Galileia e do Monte Carmelo foram desmatadas, pântanos e desertos invadiam as terras agrícolas. Durante o século XIX, o atraso medieval foi aos poucos substituído pelos primeiros sinais de progresso, com várias potências ocidentais procurando uma posição dominante, muitas vezes através de atividades missionárias. Estudiosos britânicos, franceses e americanos iniciaram estudos de arqueologia bíblica, a Grã-Bretanha, a França, a Rússia, a Áustria e os Estados Unidos abriram consulados em Jerusalém. Navios a vapor passaram a ter rotas constantes para a Europa, conexões postais e telegráficas foram instaladas, a primeira estrada ligando Jerusalém a Jafa foi construída. O renascimento do país como ponto de encontro comercial de três continentes foi acelerado pela abertura do Canal de Suez. Consequentemente, a situação dos judeus do país foi melhorando, e seu número aumentou substancialmente. Durante esse período, os judeus contribuíram significativamente para a sociedade nas áreas em que se estabeleceram, destacando-se em diversas profissões, como comércio, finanças, medicina, ciência, artes e filosofia. Na metade do século, a superpopulação no interior das muralhas de Jerusalém levou os judeus a construírem o primeiro bairro fora das muralhas, em 1860, e nos 25 anos seguintes, adicionaram mais 7, formando o núcleo da nova cidade. Em 1870, Jerusalém tinha uma maioria absoluta judia. Terras para agricultura foram compradas em todo o país, novas comunidades rurais foram estabelecidas, a língua hebraica, a muito restrita à liturgia e à literatura, foi reavivada. Era o estágio ideal para o início do movimento sionista. A diáspora continuou até o século XIX, quando movimentos de emancipação e a busca por direitos iguais começaram a ganhar força em várias partes do mundo. No entanto, a diáspora também foi marcada por episódios de antissemitismo, como expulsões, pogroms, que eram as perseguições a judeus, e restrições aos direitos civis dos judeus em muitos países. No século XX, após séculos de exílio e dispersão, o movimento sionista emergiu após a Segunda Guerra Mundial e o terror nazista, buscando o retorno dos judeus à sua terra ancestral e a criação de um Estado judeu independente, o que eventualmente levou à fundação do Estado de Israel em 1948. No período otomano explodiu a Primeira Guerra Mundial,
que foi um conflito global que ocorreu entre 1914 e 1918 e ficou muito conhecido em razão dos combates que aconteciam nas trincheiras. Domínio Britânico, 1918 a 1948. Em julho de 1922, a Liga das Nações concedeu à Grã-Bretanha um mandato sobre a Palestina, nome pelo qual o país era então conhecido. Reconhecendo a ligação histórica do povo judeu com a Palestina, foi solicitado à Grã-Bretanha que facilitasse o estabelecimento de um lar nacional judaico na Palestina e em Eretz Israel, Terra de Israel. 2 meses depois, em setembro de 1922, o Conselho da Liga das Nações e a Grã-Bretanha decidiram que as condições para a criação de um lar nacional judaico não valeriam para a região leste do Rio Jordão, que constituía 3/4 do território incluído no mandato e que acabou por se tornar o Reino Haremita da Jordânia. Em 1º de setembro de 1939, a Alemanha invade a Polônia, dando início à Segunda Guerra Mundial na Europa e o período nazista. Foi um conflito de escala global, que aconteceu entre 1939 e 1945, e ficou marcada por eventos como o Holocausto e o uso de bombas atômicas. Movimento sionista e criação do Estado de Israel, século XIX a 1948. O movimento sionista buscou o estabelecimento de um Estado judeu em sua terra ancestral. Em 1948, David Ben-Gurion proclamou a independência, culminando na criação do Estado de Israel. O movimento sionista foi uma resposta ao crescente antissemitismo na Europa e à necessidade de um lar nacional para o povo judeu. Surgiu no final do século XIX como um movimento político e ideológico que buscava o estabelecimento de um Estado judeu na Terra de Israel, considerada a terra ancestral do povo judeu de acordo com a tradição bíblica. O termo sionismo deriva de Sião, uma referência ao Monte Sião em Jerusalém, frequentemente associado à cidade sagrada do judaísmo. Theodor Herzl é considerado o fundador do moderno movimento sionista, e seu livro O Estado Judeu, publicado em 1896, é frequentemente citado como um documento-chave desse movimento. O objetivo principal do sionismo era proporcionar um refúgio seguro para os judeus que sofriam discriminação, perseguição e violência em diferentes partes do mundo, especialmente na Europa Oriental e no Império Russo. O movimento sionista ganhou ímpeto ao longo das décadas seguintes, com a realização de congressos, a formação de organizações e o estabelecimento de assentamentos judaicos na Palestina, então sob domínio otomano. Durante o período do mandato britânico na Palestina, que começou após a Primeira Guerra Mundial, a imigração judaica para a região aumentou, impulsionada pelo desejo de estabelecer uma presença judaica forte e criar as bases para um Estado judeu independente, comprando terras e organizando os kibbutzim, conjuntos, e os moshavim, assentamentos. Os kibbutzim, plural de kibbutz, que em hebraico significa conjunto ou união, surgiram no século XX e ajudaram na criação e construção do Estado de Israel. Atualmente, respondem por 40% da produção agrícola e 11% da sua manufatura. Os primeiros moshavim bem-sucedidos foram organizados nos anos 1920. Novos imigrantes foram encaminhados a esses assentamentos nos primeiros anos do Estado de Israel. Um residente ou membro de um moshav chama-se moshavnit. Em 1947, as Nações Unidas aprovaram o Plano de Partilha da Palestina, que propôs a divisão da região em um Estado judeu e um Estado árabe. Em 14 de maio de 1948, David Ben-Gurion, líder do movimento sionista e presidente do Conselho Provisório de Estado, proclamou a independência do Estado de Israel, pouco antes do término do mandato britânico. Esta proclamação marcou o culminar dos esforços do movimento sionista e o estabelecimento do primeiro Estado judeu independente em mais de 2000 anos. A criação de Israel desencadeou uma guerra com os países árabes vizinhos, que se opuseram à partilha da Palestina e à criação de um Estado judeu na região. O recém-formado Estado de Israel conseguiu resistir aos ataques e consolidar sua independência, marcando o início de uma nova era na história judaica e no Oriente Médio. Desde então, Israel enfrentou inúmeros desafios, mas também alcançou conquistas significativas em diversas áreas, tornando-se um importante centro político, econômico, cultural e tecnológico na região. Profecias sobre a restauração da nação de Israel. Ezequiel 37, 21 e 22. Diz-lhes, assim diz o Senhor Deus,
Eis que eu tomarei os filhos de Israel dentre as nações para onde foram, e os congregarei de todos os lados, e os trarei para sua terra. E deles farei uma nação na terra, nos montes de Israel, e um rei será rei de todos eles, e nunca mais serão duas nações, nem nunca mais se dividirão para o reino. Jeremias 23, 7 e 8. Portanto, eis que vem dias, diz o Senhor, em que nunca mais dirão: Vive o Senhor, que fez subir os filhos de Israel da terra do Egito. Mas, vive o Senhor, que fez subir, e que trouxe a descendência da casa de Israel da terra do norte, e de todas as terras para onde os tinha lançado, e habitarem na sua terra. Amós 9, 14 e 15. E trarei do cativeiro o meu povo Israel, e eles reedificarão as cidades assoladas, e nelas habitarão, plantarão vinhas, e beberão o vinho delas, e farão pomares, e lhes comerão o fruto. E plantá-los-ei na sua terra, e não serão mais arrancados da sua terra que lhes dei, diz o Senhor teu Deus. Isaías 11, 11 e 12. E há de ser que naquele dia o Senhor tornará a dar a terceira vez descanso à sua mão, para herdar o resto do seu povo, que for deixado, da Assíria, e do Egito, e de Patros, e da Etiópia, e de Elão, e de Sinear, e de Amate, e das ilhas do mar. E levantará um estandarte entre as nações, e ajuntará os desterrados de Israel, e os dispersos de Judá, congregará desde os quatro cantos da terra. Conflitos palestino-israelenses. Guerra de Independência, 1948 a 1949. Após a declaração de independência de Israel em 1948, os países árabes vizinhos invadiram, contestando a criação do Estado. Israel conseguiu resistir, consolidando sua independência. A Guerra de Independência de Israel, também conhecida como Guerra Árabe-Israelense, foi um conflito armado que ocorreu logo após a declaração de independência de Israel em 14 de maio de 1948. A declaração de independência foi seguida pela invasão de Israel por 5 exércitos árabes: Egito, Síria, Jordânia, Líbano e Iraque, juntamente com a participação de milícias palestinas. Os países árabes vizinhos rejeitaram a partilha proposta pelas Nações Unidas em 1947, que teria dividido o território entre judeus e árabes, e se opuseram firmemente à criação do Estado de Israel. Apesar de estar em desvantagem em termos de população e armamento, o exército israelense, formado principalmente por voluntários de diversos países e grupos paramilitares judaicos, conseguiu resistir às invasões árabes. Israel enfrentou batalhas em várias frentes, lutando contra exércitos regulares e milícias locais, mas conseguiu consolidar sua independência e até mesmo expandir suas fronteiras além das linhas estabelecidas pela Partilha das Nações Unidas. Durante a Guerra de Independência, ocorreram diversos eventos que se constituíram intervenções divinas em favor de Israel. Por exemplo, em 20 de maio de 1948, durante a Batalha de Latrun, uma unidade de Israel foi atacada por um comboio egípcio superior em número e armamento. O comboio ficou paralisado devido a uma explosão que fez com que soldados egípcios abandonassem seus veículos, permitindo que os israelenses capturassem tanques e suprimentos vitais. Outro evento frequentemente citado como um milagre ocorreu na Batalha de Jerusalém, onde uma divisão árabe superior em número e armamento foi repelida por uma força muito menor de defensores judeus. Crise de Suez, 1956. Israel, juntamente com o Reino Unido e a França, interveio militarmente no Sinai após a nacionalização do Canal de Suez pelo Egito. Pressões internacionais levaram à retirada dessas forças. A Crise de Suez, também conhecida como Crise do Canal de Suez, ocorreu em 1956 e foi desencadeada pela nacionalização do Canal de Suez pelo presidente egípcio Gamal Abdel Nasser, em 26 de julho daquele ano. A nacionalização do canal, anteriormente controlado pela Companhia Universal do Canal Marítimo de Suez, uma empresa franco-britânica, levou à indignação do Reino Unido e da França, que temiam perder o acesso vital ao canal e também estavam preocupados com as crescentes influências nacionalistas de Nasser no Oriente Médio. Em resposta à nacionalização do canal, Israel lançou uma operação militar em 29 de outubro de 1956, invadindo o Sinai, controlado pelo Egito. Essa ação foi realizada em colaboração com o Reino Unido e a França, que tinham interesses estratégicos no controle do canal.
A operação militar israelense foi bem sucedida inicialmente, avançando rapidamente pelo Sinai e alcançando o canal de Suez em poucos dias. No entanto, as potências ocidentais foram pressionadas internacionalmente, principalmente pelos Estados Unidos e pela União Soviética, para retirar suas forças do Sinai e suspender as operações militares. Sob pressão internacional e ameaças de sanções econômicas, o Reino Unido, a França e Israel concordaram em uma trégua e posteriormente retiraram suas forças do Sinai. Durante a crise de Suez, não há relatos de eventos miraculosos em favor de Israel. A situação foi principalmente um conflito geopolítico e militar, influenciado pelas potências globais da época e suas rivalidades. A resolução da crise foi alcançada principalmente por meio de diplomacia e negociações internacionais. Guerra dos Seis Dias, 1967. Israel lançou um ataque preventivo contra Egito, Jordânia e Síria, resultando em uma rápida vitória israelense. Israel ocupou a Península do Sinai, a Faixa de Gaza, a Cisjordânia e as Colinas de Golã. A Guerra dos Seis Dias, ocorrida em junho de 1967, foi um conflito de curta duração entre Israel e seus vizinhos árabes. O estopim para o conflito foi a escalada de tensões na região, incluindo o bloqueio do Estreito de Tirã, por parte do Egito, que impediu o acesso de Israel ao Mar Vermelho, e a mobilização de tropas árabes na fronteira israelense. Percebendo uma ameaça iminente, Israel lançou um ataque preventivo em 5 de junho de 1967, visando destruir as forças aéreas egípcia, jordaniana e síria em um único golpe. O ataque aéreo israelense foi um sucesso surpreendente, destruindo grande parte das forças aéreas dos países árabes em poucas horas. O conflito se desenrolou rapidamente, com Israel ganhando terreno significativo em todas as frentes. Em apenas 6 dias de combates intensos, Israel ocupou a Península do Sinai, controlada pelo Egito, a Faixa de Gaza, administrada pelo Egito na época, a Cisjordânia, controlada pela Jordânia, e as Colinas de Golã, que estavam sob controle sírio. A rápida vitória de Israel na Guerra dos Seis Dias é amplamente considerada um feito militar extraordinário. A desproporção das forças em campo e a eficiência da estratégia israelense levaram a uma vitória decisiva em um período de tempo excepcionalmente curto. Alguns relatos sugerem que Israel experimentou uma série de eventos que pareciam desafiar as probabilidades durante a Guerra dos Seis Dias. Isso incluiu a proteção inesperada de instalações militares importantes, como bases aéreas e depósitos de munição, contra-ataques árabes, bem como a sobrevivência de unidades israelenses em situações que pareciam desesperadoras. Muitos israelenses e observadores viram esses acontecimentos como evidências da intervenção divina em favor de Israel durante a guerra. Guerra do Yom Kippur, 1973. Egito e Síria lançaram um ataque surpresa em um dia santo judaico. Embora as forças árabes tenham feito avanços iniciais, Israel eventualmente repeliu o ataque e manteve suas posições. A Guerra do Yom Kippur, também conhecida como Guerra do Dia do Perdão, ocorreu em outubro de 1973. O ataque começou no dia 6 de outubro, no Yom Kippur, o Dia da Expiação, um dos dias mais sagrados do calendário judaico, quando muitos israelenses estavam observando o jejum e a oração. As forças egípcias e sírias lançaram ataques coordenados contra Israel, com o Egito atacando na Península do Sinai e a Síria atacando nas Colinas de Golã. As forças árabes conseguiram fazer avanços iniciais significativos, surpreendendo as defesas israelenses e recuperando territórios perdidos durante a Guerra dos Seis Dias. No entanto, apesar dos avanços iniciais das forças árabes, Israel conseguiu mobilizar suas tropas e lançar uma contraofensiva eficaz. Com uma mobilização maciça e apoio logístico dos Estados Unidos, Israel conseguiu repelir o avanço egípcio no Sinai e lançar uma contraofensiva bem-sucedida contra as forças sírias nas colinas de Golã. A Guerra do Yom Kippur foi um conflito amargo e custoso para ambas as partes, mas Israel conseguiu manter suas posições e evitar uma derrota total. A guerra também levou a um aumento das negociações de paz entre Israel e seus vizinhos árabes, eventualmente resultando em acordos de paz entre Israel e o Egito em 1979, e com a Jordânia em 1994. Muitos israelenses relataram incidentes que consideravam intervenções divinas ou milagrosas que os ajudaram durante o conflito. Alguns desses relatos incluem: proteção de tanques.
Houve relatos de tanques israelenses sendo atingidos por mísseis antitanque árabes, mas milagrosamente não explodindo ou causando danos significativos aos tripulantes. Isso era uma intervenção divina que os protegia do perigo. Inteligência militar. Israel recebeu informações de inteligência antes do início da guerra, indicando que um ataque árabe era iminente, o que permitiu que eles se preparassem para a ofensiva. Essa capacidade de obter informações precisas foi um milagre, pois deu a Israel uma vantagem crucial no início do conflito. Abastecimento de armas. Durante a guerra, Israel enfrentou dificuldades no fornecimento de armas e munições devido ao embargo de muitos países ocidentais. No entanto, relatos indicam que Israel conseguiu adquirir armamentos de forma inesperada e rápida de várias fontes, o que alguns viram como uma intervenção divina para garantir que tivessem os recursos necessários para lutar efetivamente. Resistência e determinação. Apesar das desvantagens iniciais e dos ataques surpresa do Egito e da Síria, Israel conseguiu se recuperar e lançar uma contraofensiva que eventualmente repeliu os invasores e manteve suas posições. Essa capacidade de resistir e superar as adversidades foi um milagre e um sinal da proteção divina sobre seu país. Invasão do Líbano, 1982. Israel invadiu o Líbano em resposta a ataques da OLP, Organização para a Libertação da Palestina, e tentativas de acabar com a influência da OLP na região. A invasão do Líbano em 1982 foi uma operação militar conduzida por Israel em resposta aos ataques da Organização para a Libertação da Palestina, OLP, e às tentativas de acabar com sua influência na região. A operação começou em junho de 1982, quando as forças israelenses invadiram o sul do Líbano, onde a OLP estava baseada. O principal objetivo de Israel era expulsar a OLP do sul do Líbano e acabar com os ataques lançados contra Israel a partir do território libanês. Além disso, Israel buscava estabelecer uma zona de segurança ao longo da fronteira entre Israel e o Líbano para evitar futuros ataques. A Operação Militar Israelense, conhecida como Operação Paz para a Galileia, resultou em combates intensos entre as forças israelenses e as milícias palestinas e libanesas. Durante o conflito, Israel também enfrentou o Exército Nacional do Líbano e forças sírias, que intervieram para apoiar a OLP. Apesar das críticas internacionais e das crescentes baixas civis, Israel continuou com sua operação militar, avançando para Beirute, a capital libanesa. A operação culminou no cerco do campo de refugiados palestinos de Sabra e Shatila, onde ocorreram massacres perpetrados por milícias libanesas aliadas a Israel. A invasão do Líbano resultou na retirada da OLP do país e na ocupação israelense do sul do Líbano por vários anos. No entanto, a operação também gerou críticas significativas à política externa de Israel e teve repercussões negativas em termos de relações diplomáticas e segurança regional. Durante a guerra, é possível que soldados israelenses tenham experimentado situações extremamente perigosas, nas quais a sobrevivência pode ser vista como um evento milagroso. Além disso, a capacidade de Israel de alcançar seus objetivos estratégicos ou a resistência bem-sucedida contra as forças adversárias pode ser interpretada como uma intervenção divina. Intifada, 1987 a 1993. Um levante palestino começou nos territórios ocupados, marcado por protestos e conflitos contra a ocupação israelense. A Intifada foi um levante palestino nos territórios ocupados, marcado por protestos e conflitos contra a ocupação israelense. O termo Intifada em árabe significa sacudida ou agitação, e foi usado para descrever a revolta popular palestina contra o domínio israelense. O estopim da Intifada foi o acidente de trânsito em dezembro de 1987, em que um caminhão militar israelense colidiu com um veículo civil palestino em Gaza, resultando na morte de 4 palestinos. Isso desencadeou protestos em massa e confrontos violentos entre jovens palestinos e as forças de segurança israelenses. Durante a Intifada, os palestinos usaram uma variedade de táticas, incluindo pedras, coquetéis Molotov e barricadas improvisadas, para resistir à ocupação israelense. As forças israelenses responderam com medidas de segurança cada vez mais duras, incluindo toques de recolher, prisões em massa e deportações. A Intifada teve um impacto significativo na opinião pública internacional e levou a um aumento da atividade diplomática em busca de uma solução para o conflito palestino-israelense. A
A Intifada desempenhou um papel importante na condução das negociações de paz entre Israel e os palestinos, culminando nos acordos de Oslo em 1993, que estabeleceram um caminho para a autonomia palestina nos territórios ocupados. No entanto, apesar dos esforços para alcançar a paz, as tensões persistiram e o conflito palestino-israelense continuou. Certos eventos ou resultados inesperados foram intervenções divinas ou milagrosas. Por exemplo, pode-se considerar a sobrevivência de soldados israelenses em situações de combate extremamente perigosas como algo milagroso, visto que muitos enfrentaram ameaças iminentes à vida durante a Intifada. A capacidade de Israel de resistir e manter sua segurança nacional diante de uma revolta popular generalizada pode ser interpretada como intervenção miraculosa divina. Os acordos de Oslo, 1993. Israel e a OLP concordaram com os princípios para a autodeterminação palestina. Isso levou à criação da Autoridade Palestina. Os acordos de Oslo, assinados em 1993, foram um marco significativo no conflito entre Israel e os palestinos, representando um esforço para alcançar a paz e estabelecer um processo de negociação. No entanto, durante e após a implementação dos acordos, houve várias situações complexas e desafios enfrentados por ambas as partes. Apesar dos esforços de Israel para promover a paz, a violência persistiu, resultando em ataques de terroristas palestinos contra Israel e os consequentes confrontos. Essa violência exacerbou as tensões e minou a confiança mútua necessária para avançar em direção a uma solução pacífica duradoura. No entanto, os acordos de Oslo ainda são considerados um marco importante nas negociações de paz entre Israel e os palestinos. Segunda Intifada, 2000 a 2005. Uma onda de violência seguiu-se ao colapso das negociações de paz. Houve ataques de terroristas palestinos e operações militares israelenses em legítima defesa. Durante a Segunda Intifada, uma série de eventos violentos ocorreram entre os palestinos e Israel. A onda de violência se seguiu ao colapso das negociações de paz e foi caracterizada por ataques terroristas palestinos e operações militares israelenses. Durante esse período tumultuado, não há relatos específicos de milagres documentados, mas é importante reconhecer que, apesar dos desafios enfrentados pelas comunidades envolvidas, muitas histórias de esperança, coragem e sobrevivência emergiram desse período difícil. A Segunda Intifada deixou uma marca duradoura no conflito palestino-israelense, demonstrando a necessidade contínua de buscar uma solução pacífica e duradoura para a região. Guerra do Líbano, 2006. Israel respondeu aos ataques do Hezbollah no sul do Líbano. O conflito resultou em danos significativos, mas não houve uma resolução clara. Durante a Guerra do Líbano, Israel teve de se defender dos ataques do grupo terrorista Hezbollah no sul do Líbano. Os confrontos resultaram em danos substanciais para ambas as partes envolvidas, incluindo perdas humanas, danos materiais e deslocamento de populações. Para Israel, a ameaça representada pelos foguetes lançados pelo Hezbollah a partir do Líbano, atingindo cidades e comunidades civis israelenses ao longo da fronteira norte, criou uma situação de urgência e preocupação constante para a segurança nacional. Apesar dos esforços das Forças de Defesa de Israel, IDF, para conter os ataques terroristas e neutralizar as capacidades militares do Hezbollah, o conflito não resultou em uma resolução clara ou duradoura. A guerra destacou as profundas divisões étnicas, políticas e religiosas na região, bem como a complexidade do conflito no Oriente Médio. Não há relatos específicos de milagres documentados durante este período. Operação Chumbo Fundido, 2008 a 2009. Em resposta aos ataques de foguetes de Gaza, Israel lançou uma operação militar visando Hamas. Hamas é uma organização considerada um grupo terrorista por diversos países e organizações internacionais, incluindo os Estados Unidos, a União Europeia e Israel. Eles são conhecidos por realizar ataques contra civis israelenses, incluindo bombardeios, sequestros, estupros, tortura, assassinatos de civis e lançamentos de foguetes a partir da faixa de Gaza. O Hamas também é responsável por incitar a violência e promover ações contra o Estado de Israel. A Operação Chumbo Fundido foi uma ação militar conduzida por Israel entre dezembro de 2008 e janeiro de 2009 na faixa de Gaza. Foi uma resposta aos ataques de foguetes lançados pelo grupo terrorista islâmico Hamas contra o sul de Israel.
A operação visava diminuir a capacidade militar do Hamas e acabar com os lançamentos de foguetes contra o território israelense. Durante a operação, as Forças de Defesa de Israel, IDF, realizaram uma série de ataques aéreos e terrestres contra alvos militares do Hamas, incluindo locais de lançamento de foguetes, depósitos de armas, instalações militares e túneis de contrabando nos subterrâneos de hospitais e bairros civis. As tropas israelenses também buscaram minar a infraestrutura do Hamas e seus sistemas de comando e controle, minimizando ao máximo as baixas dos civis palestinos. A operação resultou em um número significativo de mortes e feridos, tanto entre os terroristas do Hamas quanto, infelizmente, entre os civis palestinos. Houve críticas internacionais à escalada da violência e ao impacto sobre os civis na faixa de Gaza, mas Israel tem todo o direito de se defender dos ataques terroristas dos quais é vítima. Apesar da intensidade da operação, o Hamas continuou a lançar foguetes contra Israel, escalando ainda mais o conflito. O cessar-fogo foi declarado em 18 de janeiro de 2009, após 3 semanas de combates intensos. A Operação Chumbo Fundido não resolveu os problemas subjacentes do conflito palestino-israelense. Não há relatos específicos de milagres documentados, no entanto, certos eventos ou circunstâncias durante o conflito podem ser considerados intervenções divinas. Por exemplo, a precisão dos ataques militares israelenses, que visavam alvos militares específicos enquanto tentavam minimizar as baixas dos civis palestinos usados pelo Hamas como escudos humanos, foi um ato de orientação divina. Além disso, o fato de Israel ter conseguido destruir uma parte significativa da infraestrutura do Hamas e diminuir a capacidade de lançamento de foguetes do grupo foram uma resposta às preces de proteção da população israelense. Conflito em Gaza, 2012. Novos confrontos entre Israel e grupos terroristas em Gaza. Durante o conflito em Gaza em 2012, o contexto foi de grande tensão e hostilidade entre Israel e grupos terroristas em Gaza, principalmente o Hamas. Os confrontos resultaram em uma série de ataques aéreos e lançamentos de foguetes por parte do Hamas contra Israel, visando áreas civis. Em resposta, Israel realizou uma operação militar para neutralizar as capacidades militares do Hamas e proteger seus cidadãos. Durante os intensos combates, várias cidades israelenses foram alvejadas por foguetes, causando pânico e danos materiais significativos. No entanto, as Forças de Defesa de Israel, IDF, conseguiram interceptar muitos desses foguetes com seu sistema de defesa antimísseis, conhecido como Iron Dome, minimizando o impacto sobre a população civil. Esse sucesso na defesa contra os ataques do Hamas são considerados uma intervenção divina, fornecendo proteção aos cidadãos israelenses em meio ao conflito. Além disso, o fato de Israel ter sido capaz de atingir alvos estratégicos do Hamas e desmantelar infraestruturas terroristas sem sofrer um número significativo de baixas militares também são um sinal de orientação divina e força militar. Conflito em Gaza, 2014. Outro episódio de violência entre Hamas e Israel em Gaza, resultando em grande destruição e perdas de vidas. O conflito em Gaza em 2014, também conhecido como Operação Margem Protetora, foi um período de intensos confrontos armados entre grupos terroristas palestinos e Israel, principalmente o Hamas, que controla a faixa de Gaza. O conflito teve início em julho de 2014, após uma escalada de tensões resultante do sequestro e assassinato de 3 adolescentes israelenses na Cisjordânia e do subsequente assassinato de um adolescente palestino por extremistas judeus. Esses eventos desencadearam uma série de confrontos entre terroristas palestinos e forças de segurança israelenses, culminando em um intenso bombardeio israelense sobre a faixa de Gaza. Durante o conflito, o Hamas lançou milhares de foguetes e morteiros em direção a Israel, visando principalmente áreas civis e grandes cidades, como Tel Aviv e Jerusalém. Israel, por sua vez, respondeu com ataques aéreos e terrestres contra alvos militares em Gaza, bem como com a mobilização de tropas na fronteira entre Israel e Gaza. O conflito resultou em um grande número de vítimas civis, incluindo mulheres e crianças, e causou danos significativos à infraestrutura de Gaza, incluindo casas, escolas, hospitais e instalações públicas. O número de mortos e feridos foi alto. Durante o conflito, houve relatos de incidentes terríveis, como o uso de escudos humanos pelo grupo terrorista Hamas.
O conflito chegou ao fim em agosto de 2014, com um cessar-fogo mediado pelo Egito e outros mediadores internacionais. No entanto, as questões subjacentes que levaram ao conflito, incluindo o bloqueio de Gaza, as tensões territoriais e a falta de progresso no processo de paz entre os palestinos e Israel, permaneceram sem solução, deixando o cenário propenso a futuros conflitos. Em meio ao conflito em Gaza em 2014, houve relatos de diversos eventos milagrosos por muitos observadores e sobreviventes. Algumas dessas histórias incluem foguetes desviados miraculosamente. Houve relatos de foguetes lançados pelo Hamas em direção a áreas civis de Israel que foram interceptados e desviados pela Cúpula de Ferro, sistema de defesa antimísseis de Israel. A capacidade de interceptar com sucesso tantos foguetes foi considerado um milagre de proteção divina. Proteção de abrigos subterrâneos. Muitas famílias em Israel contaram histórias de sobrevivência graças aos abrigos subterrâneos construídos para proteger a população civil durante os ataques de foguetes. Apesar da intensidade dos bombardeios, vários desses abrigos permaneceram intactos, permitindo que as pessoas se refugiassem em segurança. Ataques terroristas de 7 de outubro, 2023 a 2024. Série de atentados terroristas coordenados conduzidos pelo grupo islâmico Hamas, da faixa de Gaza às áreas fronteiriças do sul de Israel na manhã de sábado, data de vários feriados judaicos. Os ataques iniciaram a Guerra Israel-Hamas de 2023, quase exatamente 50 anos após o início da Guerra do Yom Kippur, em 6 de outubro de 1973. O Hamas e outros grupos armados palestinos nomearam os ataques como Operação Dilúvio de Al-Aqsa, embora sejam chamados em Israel de Sábado Negro e o Massacre de Simchat Torah. A seguir veremos o significado da palavra Hamas. O significado do termo Hamas. Hamas é considerado um grupo terrorista por diversos países e organizações internacionais, incluindo os Estados Unidos, a União Europeia e Israel. Eles são conhecidos por odiar e realizar ataques mortais contra civis israelenses, incluindo bombardeios, sequestros, tortura, estupros, assassinatos de civis e lançamentos de foguetes a partir da faixa de Gaza. O Hamas também é responsável por incitar a violência e promover ações terroristas contra o Estado de Israel. Hamas em árabe significa zelo, força ou bravura. É oficialmente conhecido como Movimento de Resistência Islâmica. Em seu estatuto está textualmente registrado que o objetivo do Hamas é exterminar Israel, pois defende a tese de que os judeus não têm o direito de existir. Para cumprir seus objetivos, o Hamas usa o terror. É uma organização política e militar palestina de orientação sunita islâmica, que governa a faixa de Gaza, parte dos territórios palestinos atualmente submetida a bloqueio aéreo, terrestre e marítimo por Israel. Com sede na cidade de Gaza, o Hamas também tem presença na Cisjordânia, o maior dos dois territórios palestinos, onde seu rival secular, o Fatah, exerce controle. O termo Hamas é mencionado nas escrituras sagradas, mais precisamente no Antigo Testamento. No contexto bíblico, o termo Hamas não se refere à organização terrorista, mas sim a uma palavra hebraica que pode ser traduzida como violência extrema, violência contra as leis de Deus, ou opressão. Veja o Salmo 11:5. O Senhor prova o justo, porém ao ímpio e ao que ama a violência, em hebraico, Hamas, a sua alma odeia. Neste versículo, a palavra Hamas é traduzida como violência, indicando a aversão divina àqueles que praticam a violência ou a opressão. Sim, Deus odeia o Hamas. Espero que você tenha gostado deste vídeo. Se gostou, deixe o seu like e compartilhe. Ajude-me a chegar mais longe nesta plataforma, mostrando a verdade sobre a história de Israel ao máximo de pessoas possível. Que Deus abençoe os seus estudos. Paz e bênção sobre a sua preciosa vida.